Fala galera do meu canal, se não é arte, não sou eu. Então bora que eu trouxe quatro pitbull nervoso agora pro Guilherme. Estão ouvindo? Eu vou mostrar com vocês. Deixa seu like, inscreve, compartilha, vem fazer parte do canal. Vai vir muita loucura por aí, logo logo uma coisa boa. E vem com a novidade que eu comprei quatro bichinhos de estimação pra ele. Então bora, bora. Deixa aquele like, fortalece, vem pro canal. Olha quem chegou. Cuidado pra não cair aqui, ó. Chegando no trabalho, amor? Agora você vai ter os netos agora. Eu nem vou me estressar com você de neto. Vamos por aqui é mais legal. Por aqui, é sério, eles estão aqui. Aqui, amor, não aqui. Ah, não precisa limpar, depois eu limpo. Chegando no trabalho, amor, tá me ajudando. Vamos ver a reação dela. Como é que foi hoje? Foi bom? Alex. Pega ele, não vamos. Pega ele. Meu Deus do céu, Alex. O que foi? Meu filhote agora, agora sou pai. Olha o monogue, que lindo. Olha ali, olha aqui, vem que ver. Oh, meu Deus. Coisa mais linda, né? Benção de Deus, né? Você vai limpar? É claro que eu vou limpar. Ah, você vai. Olha o tanto de comida que eu comprei pra eles. Pega ele na mão. Pega ele na mão, você vai gostar, é sério. Esse é bem amoroso, tava beijando eles agora. Vem aqui, pai. Ai, vai se molhar teu perna, homem. Tá frio. Venha. Pega certinho pra não machucar ele, devagarzinho pra não machucar. Oh, meu Deus. Qual que é o seu problema? Dá um cheirinho nele. Já mandei ele no pet shop já. Dá um cheirinho nele. Lindo, né? Será que o Guilherme vai gostar? Põe ali, pode apanhar. Pode apanhar. Põe ali, só abaixar. Vem, neném, vem, companheiro. Ele tá pegando os bichos, Alex. Eles pestem tudo, Alex. Eita, meu Deus. Você gostou? Você gostou deles? A família tá crescendo. A casa tá crescendo, a família tá crescendo. O que você achou? Eu quero ver onde você vai deixar, Alex. Porque quando a gente se mudar, você vai embora comigo. Eu sou da família agora. Não vou, vai comigo. Muito top, né? E nem late, nem morde, nem machuca. Olha, não fazem nada. Depois que eles vêem o terrenão que tem lá pra trás. Que lindo, meu Deus do céu. Não sabe nem quem tem quem. Ainda não dei nome ainda, mas eu peguei um de cada cor. Qual é o nome? Tô falando macho e fêmea mesmo. Eu sei, mas eu não vou falar. Ah, não sabe. Eu aprendi com meu patrão. Quê? Aprendi com meu patrão. Então, Jesus, eu achava que em casa tem um zoológico. Amém. Eles estão dormindo, tadinho. Tirar o bicho das aviárias. Mas não é da mãe dele, não tava com a mãe dele, tava já no aviário. Sai daí, homem, você vai dormir em cima da água. Que gostoso, soninho. Acorda e come, acorda, come, toma água e caga. Come, toma água e caga. Come, toma água e caga. O que você me diz? Você vai escolher os nomes ou os inscritos vão escolher? Ou o Guilherme vai escolher? Hã? Qual que você acha que vai ser a reação do Guilherme? Eu acho que vai ser legal. Dá pra pegar teus filhos. Vai ter que cuidar. Agora é prato, prato na mesa pros quatro, porque vai comer junto com a gente. Que lindo, cara. Que linda essa família.
que lindo, minha família. E aí, bebê zaiada? Vai trocar de roupa já? Depois troca. Vem dar atenção pros teus netos. Quando a gente vai tirar foto de família? Tem que tirar foto de família. Eles vão ser da família agora, eu não vou comer eles. Quero ver a reação do Guilherme. Qual que vai ser? Muito lindo, velho. Estão dormindo. O calor faz eles dormir, eu acho que. Daí o que você me disse? Hã? Eu nem vou falar nada. Você gostou? Você só fala se gostou ou não gostou. Eles precisavam de uma família, Adriana. Agora eles têm. Ela come, dorme e acorda. Dorme, acorda, dorme, caga e mija e toma água. Ia ser legal ver eles soltos no terreno. Né, que legal? Olha a caninha. É massa, né? Ensinar eles a ler, escrever. Sério. Ué, tô fazendo uma história na minha cabeça já. Como é que foi, como foi com o Guilherme? Não foi assim? Bom, galera, agora a gente vai esperar a reação do Guilherme e vamos ver o que vai dar. Se ele vai gostar, se ele não vai. Vamos ver, beleza? Deixa aquele like pra fortalecer, se inscreve, compartilha e bora.